Partido político sira ha hu ha lo consolidação ho de ameta na estrutura, mas que eleição parlamentar se acontece e atina ri un rua rua no norcentolo. Cidadão Balo Moça ho declara ba público atuari partido político FOM. Que eleição presidencial se acontece e atinam Rio Grua, Rua Nulo Resin Grua. No eleição parlamentar e atinam Rio Grua, Rua Nulo Resin Tolo. Mas bem partido político Balung, a rutungo na babase, onde consolida, a metin, no fortalece estrutura partido. E da bela areia fim da semana, partido político Sira, tumba município, posto administrativo, suco, até aldeia, onde a consolidação, no ametem sirania estrutura partido, nessa fase de preparação para a eleição do Irmai. Movimento Partido Político Hiracne garantido e a Constituição República no lei número Rua barra Rio Grua Sanulo Resineg. Presidente e Comissão Nacional de Eleições, Alcino Barris Soteten, legislação de bem vigor em Timor-Leste, labando cidadão do Partido Político, atuar o movimento rodeamento em estrutura e base, mas que eleição parlamentar se acontece atina em Rio Grua, Rua Nulo Resintono. A lei número 2 para 2016, a lei eleição parlamentar, a lei número 9 para 2017, hoje tem a Constituição RTR-RACI, lá proíbe, se ele loca dela. Mas bem, a lei não tem requisitos, ele não tem preencher, tem que ir à sede, não é atuar e partir, não tem que ir à sede. Sede tem que ir nacional, mas mais tarde tem que criar uma sede e ir ao município Sira. Partido político considerado, a nessa única dalang atuatinse ukum. Também, lá usou na surpresa ida para Timor-Leste, o angira cidadão ida e a iniciativa atuari partido. Realidade é tudo, mas que nação aqui com a população 1 milhão e da residente. Mas bem número partido político não existe ali o Rua Nulo, para que lhe compara com a nação Botsirahnesa, Estados Unidos de América no Selutan. Ora, cidadão, cidadão Balung Moça o declara também público, o de Hari Partido Político FOM. Iniciador Partido Político FOM Hiracne, o busca apoiantes, no nível resista e a direção nacional resiste no notariado. Mas que a eleição se acontece e atina em Rio Grua, Rua Nulo Resin Grua, no Rio Grua, Rua Nulo Resin Tolo. Presidente e Comissão Nacional de Eleições, CNE, Alcino Barris Soteten, Turlei, a Tuhari Partido Político FOM e Timor-Leste, tem que preencher requisitos anexos. Apresenta proponentes Rio Grua Nulo, completa a fotocopia cartão eleitoral. Bele, agora Rahu, mas foi uma Rahu, se ladrou, estava feita 20 mil. Nela fácil, para o partido funcionar, nela fácil. Também, ou se parte e notariado, mostra rigoroso, tais. Né? São situações de valo que se nem se rala supervisão rigoroso e o Ministério da Justiça, área notariada, minha para haré, inscrição do partido político, rala nela, losca, lá. Para tu sair no lugar do partido político. Né? La fácil a tu preencher critéria, o diari partido político FOM. Liu liu e apresentação proponentes, tamba população Timor-Leste e a 10 milhões de interesse, do menos o metade de macaia direito para votar. O insado controla ver a cidade e os proponentes Siracné? Diretor Nacional Resisto no Notariado, João Fernando Martins Borges declara. Minha parte, Macacihalo verifica são mandados proponentes Partido Político FOM. Também era registrado e o Ministério da Justiça. No sistema se identifica. No receita automaticamente eleitores também foi apoio dobro. Lei Partido Político não nebe altera o lei número 2 2016, permira alteração da lei. Lei número 3 2004, artigo 5, né, até te cata. Quando Ema Ida foi apoio do partido, Liuhusi Partido Rua, e o momento Hanessa, Ita Halo, Ita Rezeta.
Konstitusi yang didetaili artigo hatnulu resen rua definisi dadaung nebe atinzi dade sanulu resen kitu. Ia direito civil do politiku. Hodi participa ia partido politiku nebe seu base fundamental ba kriação lei partido politiku. Diretora executiva ZSMP, Ana Paula Marçal Hateten, Nudar Nação Democrática, Timuruan Roto ia direito hari partido politiku. Atu compete ia eleição, mas bem, tem que preencher critéria no IHA programa dia para o povo. A lei partidos políticos não há tem que dar critéria tem que ir hariba, mas bem respeita na fato em constituição e não mas lei sira na vez que regula com a baida nem bem hira e tá tu harika nem tá promo e tá hala falbe promoção de dehen depois que a disseminação informação cá e tá ideologia cá né no bate bem halo discriminação antidemocracia racismo vale né lá vale maluk sira. Toloron Ruanulu resengida Fulan Julio tinang ring Rua Ruanulu. Partido Político Fongi de Baca apresentam na documentos a tuhetang legalização. Mas B, Diretor Nacional Resisto no Notariado, João Fernandes Martins Borges clarifica. Partido Político Fongi foi apresenta apoiantes ring Sanulu Resentolo, Nune, sem ela processo verificação. Tuer lei Partido Político. Cidadão que deve for apoio para partido político de Rússia e Rua, mas que se reta em rejeição com a Direção Nacional Resisto no Notariado. Felizmente, até a data, cidadão que ia partido foi unida, mas mais ato resisto. Semana ainda nem alaram, mas partido político, partido for, nem bem, mas nula partido foi. Foi no documento mais legaliza e a parte notário. Foi hatama documento fosse ema 3.000. Nevema que submeto na mais ato halo da verificação faseadamente. Constituição RDTL foi liberdade para cidadão. Atu hari partido político, o critério de regulariza e a lei partido político. Mas B, realidade marca número população Timor-Leste. E é 10 milhões de resim, no IDNB é direito para vota, latou metade. Também a lei eleitoral define, cidadão de B rotina, sanulo resequito de marca é direito para vota. Diretor-Geral Stai, Alcino Manuel Branco, relata. Dados provisórios bem atualizados e sistema base de dados. E está em tolerância no Lula Sinem Fulan Júlio Tinan Rio Rua Ruanulo. Eleitores de Beresistado, a moto que riu atos Zualo, Sanulo Rasekhito, ponto Ratnulo Resintolo. E também é dados provisórios bem atualizados e sistema base de dados. Até o dia 16, e também é por volta de 817.043 eleitores. E aumenta na demanda significante. Calo la sala, por volta de tina e ganeme, e aumenta na demanda bota. E a eleição antecipada e a tina em Rio Grua Sanulo Resengualo. Resista partido político HAC no coligação HAC. Mas bem que o Xumai Povo Timor-Leste foi firme a coligação AMP. Deve composto o seu partido, CNRT, PLP, no Cunto. Macarreta em cadeira Tonululu Resenghat. Fretelinho cadeira Ruanulu Resentolo. Partido Democrático cadeira Lima. No coligação FDD. Ebe composto o PUDD, UDT, Frente Mudança. No PDN, o cadeira Tolo. Enquanto PED, PR, coligação Ruanessa MSD, Rússi Partido, CASDT, PSD, PST. No PDC, o coligação MDN, Rússi Partido APMT, PLPA, MLPM, no Undertim Mons, lá consegue Hakat Liu Barreira, Roditur e a Parlamento Nacional. Maluxira, realidade de Hatudo, mas que existe partido político Barak na Tribunal Recurso declara preencher critério, ato compete e a eleição. Mas bem que o Xumai, lá Hakat Liu Barreira por cento tolo, onde reta cadeira e Parlamento Nacional. Realidade de beleza referência. A tu ia critério criação partido político neba rigoroso liutang ia futuro. No idane, a nessa trabalho de casa ba órgão competente.